There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. Talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. Even if you're gone, I will remember. All I know, what I need. Oi, oi, gente! Tudo bom com vocês? Espero que sim. Estou iniciando mais um vídeo para o nosso canal. Espero que vocês gostem. Então, gente, se você é novo por aqui, ative o sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos. E não esqueçam, gente, de deixar o like, assistir o anúncio, porque o anúncio nos ajuda demais, né, gente? Como vocês viram, aí deixa eu sentar aqui pra poder falar com vocês. Ai, como vocês viram, já comecei meu dia passando pano no teto da cozinha toda. Tô limpando as paredes da cozinha, gente. Limpando com pano molhado mesmo, pra tirar toda a poeirinha mesmo, gente. Então, já limpei o teto todo da cozinha. Aí agora vou ter que limpar em cima dos armários, porque como limpei o teto, então cai sujeirinha em cima das coisas que fica em cima do armário, né? Agora eu vou limpar ali em cima do armário e também vou limpar a mesa, vou limpar o fogão. E o que eu for fazendo, vocês vão vendo aí, né, gente? Hoje vocês podem perceber, ó, tô de blusa de frio, gente. Tá um friozinho agradável, muito bom pra fazer as coisas. Não tá aquele calor intenso, gente, aquele calor intenso, intenso, que dá até preguiça de arrumar a casa. Então, não tá assim. Tá um tempo bem fresquinho, bem agradável, e eu vou aproveitar esse tempo maravilhoso, fresquinho, para poder dar uma limpeza boa na minha casa. Ontem, eu, à noite, isso era à noite, gente, eu tava fazendo janta e tava limpando o forro da minha sala, né? Então, o forro da minha sala tá todo limpinho, que eu limpei ontem à noite, e hoje eu tô limpando a cozinha, né? Então, vambora lá, gente, para mais um vídeo. Que Deus abençoe todos vocês poderosamente. Bora lá! Então, gente, ontem à noite eu limpei tudo aqui, ó. O forro da sala, limpei todinho. Então, tá tudo bem limpinho. O forro. Limpei tudo ontem à noite aqui. Aí, hoje eu já limpei aqui, né? Aí, como caiu uma sujeirinha em cima do armário, então eu vou limpar. Vou limpar em cima do armário ali. Aí, depois eu vou... Aqui, gente, ó. Depois eu vou limpar esse espelho aqui, ó. Como vocês podem ver, tá bem sujinho, ó. Dá pra perceber, né? Pra vocês perceberem, é só ali mesmo. Mas o espelho aqui tá bem sujinho. Então é isso. Bora lá.
gente. Até que aqui em cima desse daqui não estava muito sujo, não. Agora eu vou limpar esse outro aqui, ó. Vou lavar o pano que sujou. Eu vou limpar essa outra parte ali.
Então, gente, eu coloquei aqui a fritadeira, o liquidificador, as coisinhas que eu tenho, ó, coloquei tudo ali, que tava aqui em cima da geladeira, né? Aí agora aqui em cima da geladeira eu vou colocar os meus potinhos. Vou limpar ali agora em cima da geladeira, só não vou gravar. Então, gente, eu já arrumei aqui, ó. Limpei, tirei tudo, né? Tirei o pozinho. Aqui também já tá limpo minha mesa, ó. Tem uma criança aqui no chão já fazendo bagunça, puxando meu tripé. Né, Gaia Lucas? Né? Vai cair em cima de você isso, sabia? É. Deixa isso quieto. Aí, gente, coloquei as coisas ali, ó, em cima da geladeira. Coloquei aí. Limpei aqui o fogão também. Acabei de limpar o fogão, ó. O fogão tá limpinho. Aí aqui na cozinha, então, só vai faltar aqui, ó, lavar essa loucinha aqui do café da manhã. Vou jogar o lixinho fora. Isso daqui é carne que eu tirei pro almoço. Vai pra onde com esse tripé? Você vai lavar a louça? Então, ó, Vivi, vou lavar a louça, então não vou precisar lavar. Tu quer levantar em cima do tripé? E Gael continua aqui querendo quebrar meu tripé, né? Vou jogar esse lixo fora. Chayane tá aqui limpando o quintal. Será que vai chover? Tem mormaço, menina. Tá com calor porque você andou em bicicleta. Eu tô sentindo frio. Não pode esquecer de botar o lixo para fora hoje. Eu quero que esquenta para me lavar meu cabelo. Aí eu tenho que lavar hoje. E eu também tenho que lavar hoje. É mesmo, né? Quando a gente vai deitar para descansar, ele acorda. Nem eu tô dormindo mais à tarde. Eu já tava um pouco acostumada. Dormir de tarde? É. Obrigada.
Então, gente, ó, Viviane lavou a louça, secou e guardou. Então, a pia tá bem limpinha, só tá isso daqui, ó, porque é a carne que eu tirei pra descongelar pra gente poder almoçar. Então, a cozinha tá tudo ok. E tem um bebezinho aqui no meu colo, que tá bem pesadinho, hein? Né, Lucas? Fala oi. Fala. Fala oi. Quer dormir já. Então, minha gente, ó, já varri a cozinha todinha. O mop tá aqui porque eu vou passar um pano com cloro. Depois vou passar um paninho com amaciante para ficar o um cheirinho maravilhoso. Gente, nem parece que eu varro essa cozinha todo santo dia e passo pano. Olha a sujeirada. Não sei se dá para vocês perceberem daí, mas olha a sujeira. Gente, muita sujeira, muita areia, mas também é assim, gente, não dá para vocês verem a areia direitinho, né? Mas é porque olha as paredes como que é, ó. As paredes fica tudo descascando. Então solta muita terra, né? Então suja bastante, aí fica sempre assim. Agora eu vou tirar esse lixo aqui e vou passar um paninho. Espalhando aqui, gente, a água sanitária com o pé mesmo. Tá, você vai levar o biscoito de sal, mas você vai almoçar, né? Então, gente, eu vou passar aqui um paninho com cloro. Então, gente, agora eu vou passar. Já terminei de passar o pano com cloro. Agora eu vou passar o paninho com amaciante para dar um cheirinho na casa. Então, gente, eu terminei, passei pano em tudo. Coloquei os tapetes. Então tá tudo bem limpinho. Agora é só fritar a carne para a gente poder almoçar. Então, gente, já tô aqui, ó, preparando o nosso almocinho, fervendo feijão. Coloquei um pouco de arroz no fogo, porque esse que tem aqui, ó, é pouco, não vai dar. E tô fritando o bifezinho. Bife. E eu vou, gente, encerrar nosso vídeo por aqui, né? Porque eu terminei a limpeza.
Estou um pouquinho cansada, mas vale a pena, né, gente? A gente conseguir deixar nossa casa limpa, né? A gente tem que dar graças a Deus por a gente ter saúde para poder conseguir limpar nossa casinha. Então, vou terminar ali o nosso almoço para a gente poder almoçar, né? Um beijo no coração de cada um de vocês. Que Deus abençoe todos, todos. Tchau, gente.